Combinado, combinado. 10 minutinhos, Vila. Vocês vão, né? A mesa, vamos ver a mesa. Você quer virar a mesa? 6x1, você não chegou aí, não? Não, 10. A gente foi averiguar, esse consultório era do marido dela, e o que ela montou nesse consultório? Um material cirúrgico para evitar que a perícia encontrasse. Vocês vão, eu sou massacre, Massacre, hein? Em 2020, e por um outro caso de uma paciente que ficou com sequelas graves. No ano passado, a vigilância sanitária já tinha autuado a clínica dela por falta de licença para funcionamento. A médica faz parte da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Em nota, a entidade lamentou o caso, mas disse que não tem competência para julgar a conduta profissional. O Conselho Regional de Medicina do Estado do Rio de Janeiro disse que uma sindicância já foi aberta e agora corre em sigilo. A Justiça do Rio de Janeiro determinou que o governo do Estado pague indenização à família do pedreiro Amarildo Dias de Souza, mas ainda cabe recurso. Ele desapareceu há 10 anos depois de ser levado por policiais da favela da Rocinha. O corpo nunca foi encontrado. A viúva e um dos filhos de Amarildo se reuniram com um advogado para saber detalhes do processo. A juíza determinou que o Estado pague o valor da indenização que deve a você. De acordo com a sentença do Tribunal de Justiça do Rio, publicada nesta quarta-feira, o Estado deve pagar integralmente a indenização a Elizabeth e aos 6 filhos do casal. Elizabeth Taylor! No total, R$3.600.000. A Procuradoria-Geral do Estado informou que aguarda análise de recursos pelo Superior Tribunal de Justiça para definir a indenização aos familiares de Amarildo. Mas, segundo o STJ, o caso já foi julgado. Ainda assim, a expectativa é de que haja um longo caminho até que o pagamento seja feito. O pagamento imediato não é possível, senão você passaria à frente de outros. Você tem que colocar em uma fila, de fato. Eu posso dizer que em 2026 essa indenização vai ser realizada. Diego não vai trazer mais ele, mas pelo menos dá um conforto para a família, porque eles queimam com a família. Não foi a família que eu pescava, foi o Estado que queimou com a família. Ainda sumiram com o corpo do Amarildo, sem nós poder enterrar nada. Isso machuca muito. Em 14 de julho de 2013, câmeras de segurança registraram quando PMs retiraram Amarildo de um bar na Rocinha e levaram o pedreiro para averiguações. O corpo nunca foi encontrado. 13 policiais foram condenados pela morte de Amarildo, mas ganharam liberdade condicional. Minha filha vai ter angústia, não sente no coração até hoje, se não poder enterrar nosso pai. Eu preferia que ele mais desse conta do meu pai, da reclamação do meu pai do que dinheiro. E uma família de mulheres negras foi vítima de mais um caso de racismo dentro de um restaurante no shopping da Grande São Paulo. As imagens do circuito interno do shopping mostram quando a mulher de agasalho claro provoca a mesa ao lado. Ela é acusada de racismo porque estaria imitando um macaco para ofender a família. Logo depois, começa a confusão. Minutos antes, as imagens mostram a agressora aparentemente irritada após uma das vítimas passar pela mesa dela. Um homem que está com a agressora tenta acalmá-la. Ela se recusa a deixar o local e o rapaz vai embora. Logo depois do incidente, foi registrado um boletim de ocorrência por injúria racial. No depoimento aqui da delegacia, as vítimas disseram que as agressões começaram quando elas chegaram no shopping, antes do que foi registrado nas imagens de segurança. A acusada de racismo ainda não foi identificada. Eu falo assim, nossa, vocês são lindas. E olha que lindo. De estar aqui. Quando olhei para trás, ela estava fazendo um gesto de marcar. Dá. Se fosse dama, eu ganhava. Se fosse dama. Requerer também a prisão preventiva dela. 9-3. 9-3. A responsabilidade é apertado. Foi difícil para mim digerir. Eu falei, não, eu não vou me calar mais. Já sofri racismo, sim, várias vezes. E somos pobres, honradas, honestas, mulheres que para poder em qualquer lugar. Em qualquer lugar. Sabe?
ela seja identificada e presa. Sangue é mesmo? Presa? Se eu visse ela, dá umas castinhas. Manifestou solidariedade. Na periquita dela. Diz que está à disposição para ajudar a elucidar os fatos junto às autoridades. O vigilante foi morto durante uma ação da polícia em uma comunidade no Rio de Janeiro. Davi Carlos Carneiro, de 44 anos, foi baleado no ombro e não resistiu. A polícia alega ter sido atacada por criminosos. Moradores da comunidade protestaram após a morte do rapaz. A polícia libertou um chinês de 31 anos que ficou preso em um cativeiro por mais de 24 horas no litoral de São Paulo. A vítima tinha sido sequestrada por três criminosos armados em um posto de combustíveis no ABC Paulista. A família acredita que a marca de chinês possa estar envolvida no crime. Por enquanto, ninguém foi preso. Uma câmera de segurança filmou o momento em que uma mulher é levada por um homem para o matagal no Paraná. Ela pede socorro. Tassiana Gomes dos Santos foi assassinada. O principal suspeito é o companheiro dela, que está preso. A justiça mandou retirar câmeras instaladas em todos os vestiários de um hospital em São Bernardo do Campo, na região metropolitana de São Paulo. A instituição terá um prazo de 5 dias para cumprir a decisão, sob multa diária de R$500. O juiz considerou que câmeras no local violam a intimidade dos funcionários. Segundo o hospital, todas as câmeras já foram retiradas. O prefeito do Rio, Eduardo Paes, sancionou hoje a lei que prevê a proibição da venda e oferta de bebidas e alimentos ultraprocessados que contém alto teor de sal, açúcar e gordura nas escolas públicas e privadas da cidade. O objetivo é combater a obesidade infantil. As instituições de ensino terão um prazo de 180 dias para adequar o cardápio às novas regras. Começou hoje no Reino Unido o julgamento de uma ação da mineradora BHP contra a mineradora Vale sobre o rompimento da barragem do Fundão, em Mariana, em novembro de 2015. A mineradora anglo-australiana quer dividir a responsabilidade por possíveis indenizações. Mas, para as vítimas brasileiras, a medida é apenas uma tentativa de retardar o processo na justiça. Um apelo de brasileiros nativos no coração de Londres para que o mundo não se esqueça do que aconteceu 7 anos atrás em Mariana. Do Rio, a gente tirava o tempo, tirava remédios, né? E tinha a energia espiritual. Hoje nós não temos mais. O rompimento da barragem do Fundão matou 19 pessoas, destruiu o distrito de Bento Rodrigues, em Mariana, e contaminou todo o trecho do Rio Doce até o Espírito Santo. Os indígenas, prefeitos, moradores e advogados que estiveram em frente a este tribunal de Londres são peças do processo contra a BHP, a mineradora anglo-australiana que, junto com a Vale, controla a Samarco, responsável pela barragem que se rompeu. Mas nesta quarta, a briga não os envolvia diretamente. Lá dentro, a BHP tentava convencer a justiça britânica a colocar também a Vale no banco de ferros. Os advogados que representam as vítimas acham que esse embate entre Vale e BHP não é uma briga de pescado, mas uma jogada ensaiada, uma tentativa de atrasar o processo. Direta e indiretamente haveria consequências para as duas. A indenização que os advogados pedem nos tribunais britânicos chega a... Você fugiu? De 30 milhões de reais. Você fugiu, né? Uma das maiores da história. Para o advogado das vítimas, a estratégia é clara. São as duas maiores mineradoras do mundo. Tem várias empresas e acordos entre elas. Ainda controlam a chamada. É muito surpreendente que elas precisem da justiça para resolver essas coisas. As vai, Babi! Essa é ou não uma disputa de verdade. A pergunta é o chefe do escritório. Tá aqui. Tem economizado para... Lá em cima, lá. As viagens dos indígenas, prefeitos e de jornalistas a Londres são jogadas pelo escritório. Nós vamos ser novos. Quem? Vasco, rapaz? Resolver mais rapidamente no Brasil. A BHP disse que a ação contra a Vale é uma medida necessária porque a mineradora brasileira não constava do processo aberto no Reino Unido. A empresa anglo-australiana também disse que discorda da causa aberta pelas vítimas na justiça britânica porque ela duplicaria ações judiciais em andamento no Brasil. Já a Vale informou que vai se manifestar apenas nos tribunais e que os esclarecimentos serão apresentados ao longo do processo.
O G7, grupo formado por algumas das nações mais ricas do mundo, deu garantias econômicas e de segurança para a Ucrânia. O anúncio foi uma forma de acalmar o humor do governo ucraniano após a indefinição sobre a entrada do país na OTAN. As potências econômicas se comprometeram a doar equipamentos militares modernos, treinar soldados ucranianos e colaborar com a reconstrução do país. A reação de Moscou foi imediata. O Kremlin afirmou que a ajuda do G7 à Ucrânia é imprudente e perigosa por atacar a segurança da Rússia. Já na Lituânia, no encerramento da cúpula da OTAN, o secretário-geral da Aliança Militar voltou a afirmar que a Ucrânia será convidada para a organização, mas novamente não deu um prazo para que isso aconteça. Parte do grupo, liderado pelos Estados Unidos, teme um conflito direto com a Rússia. A indecisão gerou críticas do presidente ucraniano aos aliados. Nesta quarta-feira, Volodymyr Zelensky encontrou-se com vários líderes da OTAN e participou da primeira cúpula especial criada para discutir a situação do país. Após a reunião e a promessa de ajuda do G7, o tom do líder ucraniano mudou. Voltamos para casa com uma vitória para a segurança do nosso povo, afirmou Zelensky ao lado das 7 potências econômicas. Os mercenários do grupo Wagner entregaram armas pesadas para os militares russos. A informação é do Ministério de Defesa do país, que divulgou imagens da mobilização e um inventário de centenas de tanques e outros armamentos. A entrega faz parte do acordo entre o grupo e o governo russo. Na Somália, um avião de pequeno porte fabricado pela Embraer perdeu o controle ao tentar pousar na capital do país. A aeronave derrapou e bateu em uma grade de proteção. Mais de 30 pessoas estavam a bordo. Só uma ficou ferida. Na Itália, vândalos atearam fogo e destruíram uma obra de arte intitulada Vênus dos Barracos. Tudo começou com a instalação carbonizada do artista. Essa menina não é marca registrada. Aqui, rapaz, tomada aqui, ó. E tem energia aí, mané? Ela quer saber mais do que eu tenho da casa. Tem desse tamanho, só tem 160 quilômetros de Porto Alegre. Os moradores foram acordados pelo barulho ensurdecedor. Tiro, sim. Pá, pá. Mas tem que ser assim, mas o que é isso aí? Uma grama franqueou tudo em cima disso aí. E continuava. Vamos tentar, né? Não tinha o que fazer. Então, a gente podia se proteger e a vida, deixar o resto e Deus me dá de novo. Durante toda a quarta-feira, a Prefeitura de Veracruz distribuiu mais de 100 mil metros de lona. Como a procura foi muito grande, os estoques das lojas daqui acabaram. Pelo menos 5 cidades enviaram doações. 10 a 3, fechou. Vamos lá, meu. Já vai? Acho que vai dar 9 horas. Viu? Você não vai esperar botar um negócio, não? Não! Vá comigo, é doido!